A Editora Abril terá que indenizar a atriz Isis Valverde em R$ 40 mil. Uma das revistas da empresa publicou uma foto que mostrava os seios da artista sem autorização. As fotos vazaram em 2007. A editora publicou as imagens na revista Playboy sem autorização da atriz. Em primeira e segunda instâncias, a empresa foi condenada a pagar indenização, mas recorreu. Aqui no STJ, a Editora Abril afirmou ter agido de boa fé. De acordo com a empresa, a imagem foi cedida por uma agência de fotografia. E por se tratar de uma pessoa pública em local público, considerou que a autorização da atriz seria desnecessária. Além disso, a editora alegou que estava no exercício da atividade jornalística. O relator do recurso, ministro Luiz Felipe Salomão, explicou que o Código Civil prevê a possibilidade de divulgação de imagem alheia sem autorização, quando for constatado interesse de ordem pública ou for necessário à administração da justiça. O ministro ressaltou ainda que, apesar do direito constitucional de liberdade de informar sem censura, o uso indevido de imagem alheia, mesmo sem lesão à honra, é indenizável. Em decisão unânime, os ministros da quarta turma determinaram que a Editora Abril pague indenização no valor de R$ 40 mil à atriz.